Olá, galera desse programa maravilhoso, Arena Meia Guarda, dessa TV. Muito obrigada por esse espaço, gente. Muito obrigada, meu irmão Andrezinho, esse lutador de Cristo. E nós estamos, sim, juntos lutando, né? É, falar do Diego, né? Falar da campanha Força Diegão. Essa campanha Força Diegão, graças a Deus, ganhou uma grande visibilidade através da internet e que hoje aí no mundo inteiro as pessoas conhecem. E que campanha é essa, né? Quem é esse Diegão? O Diegão, gente, é um cara também muito especial, maravilhoso, de um coração maior que ele e que, assim como vocês, luta pela vida. E ele, nesse momento, está lutando pela vida dele para sobreviver. Está na UTI de um hospital há 56 dias. E com certeza a gente sabe que ele vai vencer. Mas para isso a gente precisa cuidar dele. E esse mesmo jovem que luta pela vida hoje, vive a vida dele sempre para lutar pela salvação de muitos jovens. Ele é coordenador de grupo de oração, vive para evangelização, ele é seminarista, está no primeiro semestre da faculdade católica, tem 25 anos, fez uma cirurgia de redução de estômago com problemas de coração, e que teve que ser tudo muito de emergência para ele. A partir daquele momento, ele teve uma complicação cirúrgica e voltou para o hospital, e está até hoje. Então, a partir desse momento, nós estamos lutando pela vida dele e tentando custear seu tratamento para que ele possa sair de lá. E para isso, a campanha Força Diegão vai fazendo vários movimentos. Um desses é esse aqui, que nós estamos aqui no bazar, fazendo um bazar Força Diegão, já fizemos um evento e tem várias formas de você nos ajudar. Uma delas é essa conta. Essa conta que está aí aparecendo. Tem lá o www.facebook.com/Força Diegão, tem o arroba Força Diegão e você entra, conhece a história dele e pode doar aquilo que você puder através dessas contas. Com certeza, o que você puder doar será muito bem-vindo. E principalmente, continue rezando pelo Diego, orando por ele. Ele precisa de você. E juntos, nós vamos vencer lutando pela vida. Que Deus abençoe. Até o próximo encontro.
Edgar Fernandes.